Passou atrás da alambrada aqui. Calma que tem 20 nego ainda. Amarelo, fica de olho aí na água. Tem que ficar alguém de olho na água aí, cara. Tem gente lá na praia vindo lá da frente também. Lá na água, lá na água. Tem um na água e o outro ali, ó, na antena. Perto da antena. Atrás da ruína aí. O outro tá na água com rosa. Aqui foi. Boa.